Hoje nós vamos falar de bruxismo, uma das manifestações da ansiedade que talvez provoque mais dor, porque ela provoca a ansiedade em si já nos traz a dor e o bruxismo traz ainda mais dor. Ele traz uma tensão na face e uma dor na articulação temporomandibular. Bruxismo é o ato de travar os dentes e cerrá-los um contra o outro, né? Provocando um desgaste nos dentes. Então nós vamos falar quase que exclusivamente da técnica do reset, que é derivada do Touch for Health, que é derivada do teste muscular. Como que através do reset a gente consegue um alívio na causa do bruxismo. Então o bruxismo ele não tem cura, né? O que os ortodontistas nos propõem é que a gente use uma plaquinha para evitar esse desgaste dos dentes, para evitar que a gente desgaste os dentes ou até mesmo evitar o briquismo, que é quando a gente contrai um dente contra o outro, morde, faz uma pressão de um dente contra o outro. Essa pressão é tão violenta, ela é tão grande, que isso quebra a raiz do dente e a gente perde o dente, ou às vezes não quebra a raiz, mas amolece a raiz e o dente cai. Então, o que os ortodontistas nos propõem é o uso dessa plaquinha para tentar minimizar os problemas e os danos advindos do bruxismo. Nós temos um sistema fisiológico no corpo, que é o nosso sistema de luta e fuga, que funciona com uma liberação muito grande de adrenalina para que a gente possa enfrentar os perigos, né? Então, seja qual for esse perigo, em muitas situações a gente precisa ou lutar ou fugir. Isso demanda velocidade, rapidez de raciocínio, coragem, né? Mas e quando a gente não pode nem lutar e nem fugir? É aí que o problema aparece. É aí que o bruxismo se manifesta. Quando a gente não pode nem lutar e nem fugir. Então, a gente, de dia, eu costumo dizer para os meus clientes que a vida é um teatro. A gente representa o papel de mãe, de esposa, de estudante, de profissional. A gente representa tantos e vários papéis o dia inteiro. Mas e quando você deita para dormir, que fecha os seus olhos e encontra o profundo do seu inconsciente? Encontra a sua verdade mais nua e mais crua e não tem nem para onde fugir e nem como correr. Então aí, junta os dentes e range um no outro e desgasta um no outro. Então o que eu proponho para hoje é atuar diretamente na causa do problema, que é na origem da tensão muscular, relaxando os músculos do sistema face-articulação. Então o sistema muscular que exerce essa tensão muscular e essa pressão sobre a articulação e uma energização sobre a articulação em si. O trabalho acontece em dois momentos. No primeiro momento de olhos abertos, então refletindo essa rotina que a gente vive diariamente, os papéis que a gente representa, a dinâmica da vida. E no segundo momento de olhos fechados, que é quando a gente confronta esse inconsciente. É quando a gente confronta essa solidão, né? Como é que a gente põe fim na solidão? Como é que você enfrenta a ansiedade? A gente põe fim na solidão quando você encontra a única pessoa que não te desampara, a única pessoa que vai com você até o fim da sua vida, a única pessoa que nasceu com você, vive com você e morrerá com você. E essa pessoa é você mesma. Então, na hora que a gente descobre esse nosso eu, essa nossa essência, a gente redescobre o poder de vencer a solidão, de vencer a ansiedade, de relaxar esse sistema face-organismo. Imagine dois eixos, como num carro, né? Roda de um lado, roda do outro, um eixo que passa no meio. Aqui nós temos um sistema articular muito importante, que é a mandíbula, um sistema articular muito importante, que é o quadril, e uma coluna vertebral que liga os dois. Então, na hora que esse sistema músculo-esquelético relacionado à face, ao pescoço, ele supertensiona e sai do eixo, todo o resto do corpo sai do eixo junto, né? Então, quando a gente trabalha reenergizando os músculos da face
e articulação da mandíbula. Então aqui a gente tem, por exemplo, o masseter, temporal, os pterigoides, que são uma musculatura muito importante e auxiliar, né, da mastigação. A gente trabalha, por consequência, todo o corpo nesse sistema de eixo, mandíbula, quadril e coluna vertebral. Aguardo vocês na descoberta dessa linda pessoa que vai te ajudar para todo sempre a vencer a sua ansiedade e a relaxar o seu sistema músculo-esquelético. Você mesma. Obrigada!